aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 6:30 da tarde aqui na nossa TV Santa Cecília. Tá sabendo, nós estamos HD, 513, poxa, vivo sabendo. GVT, verdade. E aí por aí fora. É o seguinte, nós tivemos aqui há alguns dias atrás, fizemos uma entrevista com o Guga e fizemos o test drive na Nissan Frontier. Isso. Que malandro, a caminhonete. Espetacular. É, cara, demais, incrível, cara. Incrível, incrível. O carro é muito legal, é muito forte. Tá muito moderno, né? Vocês estão vendo imagens aí, cara. É super tecnológico, você viu, né? A parte de farol full LED, o banco elétrico, o ar dual zone digital, a parte de conexão Apple CarPlay, né? Waze, Spotify, Skype, Google Maps, tem tudo, né? E o som dela aqui é sensacional, toda a conexão também. O carro é muito legal. E que você tem uma boa taxa de financiamento aqui? Ué, pra você ter uma ideia, na Frontier que você andou, eu pago tabela FIPE no carro usado do cliente. E ainda entra taxa zero. Eu tenho para produtor. FIPE mais taxa zero? Porra, FIPE mais taxa zero. E ainda tem produtor rural, tem o CNPJ, que é pro grande frotista, também todos compram com desconto na Nissan. Todos os veículos da Nissan, aliás, eles têm isenções para frotista, para produtor rural, taxista também, todos entram. Muito legal. E a gente começou a conversar aquele dia. E eu queria levar mais a fundo esse assunto, porque eu particularmente não entendo muito disso, uhum. Que é o carro para deficiente físico. Isso. Como é que isso funciona? O cliente, ele tem... Todo cliente, toda pessoa tem direito à isenção, desde que tenha alguma patologia específica que dá o direito. E se o pessoal entrar no nosso site, nissaniremoc.com.br, ele vai ver todas as patologias lá e de repente está encaixado. Tem várias, é muita patologia. Então, por isso que Santos também tem muita cliente que tem a carta de isenção para PCD. Às vezes é um joelho, artrite, artrose, um estentezinho no coração, é muita coisa que envolve. Então, muita gente tem condições de ter essa carta. E Santos tem muito cliente que tem essa carta de PCD. Isso é para qualquer carro, para qualquer valor, ou existe um limite? Isso. Para você ter todos os descontos, o carro tem que encaixar até R$69.990. Aí você tem o desconto de ICMS e de IPI, que aí dá um desconto sensacional e você consegue comprar um carro bem barato. O legal da Nissan, que agora é o maior sucesso de vendas no PCD de Santos hoje e do Brasil, é o Kicks. Porque o Kicks, o mais barato que eu tenho automático, ele custa R$80.800. Ou seja, ele não encaixaria, correto? Encaixaria, é. Legal. A Nissan criou um Kicks que chama Direct. Só retirou as rodas de liga, mas com todos os outros opcionais idênticos de 80.800 e baixou ele para 69.900, então o cliente consegue comprar ele com todos os descontos e paga R$53.080. Num carro de 80.053. Por isso que está esse sucesso todo. A gente tem vários pedidos, são quase 150 veículos vendidos por mês só no PCD. Chega a ter fila? Tem fila. Dependendo da cor. O pessoal tem a cor, tem uma cor ou outra mais rápido, um pouquinho mais demorado, mas todo mundo fica muito contente, que é um desconto de 80 para 20, para 54 mil, 53 mil reais. É um negócio muito legal. E ele já vem completo. Só para você ter uma ideia, o primeiro carro da Nissan que pode ser comprado pelo PCD, é o March, ele é a partir de 32 mil reais. Zero quilômetro. Não, lógico. Zero quilômetro pelo PCD, 32 mil reais. Então, imagina os descontos, né, que são dados. Então, além de todos os descontos, ainda, a Nissan ainda dá mais um bônus. Incrível, né? Comprar um carro zero quilômetro por 32 mil, já parte do March. Aí tem as opções, sim, as versões, sim. Mas começa assim. Guga, bom tê-lo aqui no programa Na Moral de novo. O menino... Eu que agradeço. Que Santos abraçou. Opa, né? Mas... 9 anos já. Você tá no mundo motor há quanto tempo? Ah, precisa falar? 26 anos. 26 anos. 26 anos dentro de Começou concessionária. Começou com 4. Dentro de concessionária. Começou com 4 anos. 5.